Olá, galera do YouTube, aqui é o Glamassos, bem-vindos a mais um vídeo, galera. Dessa vez estamos aqui hoje pra avisar que amanhã, que vai ser sábado, galera, vai ter live às 5 horas da tarde, só passar lá e dar like, dizer. Mas, galera, o tweet não é o tweet do Faf Games, é o tweet meu, Glamassos, porque eu esqueci a senha, né, do trem. Então, galera, passa lá, que vai ser muito divertido, a diversão vai ser zoada, e vai ser live de GTA, cara. Então, é o seguinte, vai ser GTA single player, mas vocês vão falar tudo que tipo, o que é pra fazer no GTA, se é pra explodir carro, se é pra fazer missão, se é pra eu repetir missão, tá ligado? E vocês podem falar merda lá, qualquer coisa, só que não vai ser no YouTube, como eu falei, vai ser no Twitch. Então, galera, é isso. Vai pra live lá. Vai pra rua. Não sei, é pra live. Não é pra rua, não. Então, galera, é isso. Deixa o like se puder aí. Se você for pra live, deixa aí nos comentários. Você vai ser fodástico. Então é isso, galera. Tchau.